João, ao freio de mão, hein? Vou puxar o freio de mão aí do cara. Bora! Sua postura aí tá boa, ali, ó. Tem dois ali, Du. Yeah!
atenção. Premiação faixa preta feminino sênior 1. Campeã Maria de Fátima Lima, Academia Grace Barra. Árbitro Álvaro Bobadilla, área de número 1, por favor. Atenção. Premiação faixa preta masculino sênior 1, peso pluma, campeão Hélio Sunga Júnior, Academia Integração. Faixa preta sênior 1, 2, 3, 4 e 5. Meio pesado, pesado. Área de concentração. Faixa preta sênior 1, 2, 3, 4 e 5.